E o solzinho já chegou aqui pra nós, gente, ó. Pinguiamel dando uma voltinha. Agora nós estamos indo na estrada, gente, ó. Pegamos esse monte de mexerica aqui. Aí a gente vai deixar lá pra doação. Fiz um cartaz aqui. Quem quiser, pega. Tem muito, ó, a tancada tá bonita. A gente pegou tudo agora, lá no pé. Bora lá, né? Ah, o frio agora acabou. Hoje não tá tão frio, não. Tá, não. Graças a Deus. Ai, ai. Vamos ver se fica pra... Chega o carrinho mais pra frente. Não, que eu falo mais pra beira da estrada. A corrente não dá, minha gata. Dá, ué. Aqui. Pois é. Amarrar primeiro, depois nós chega. Adiado não dá. Não? Por quê? Ah, é grosso. Sério? Não tem outro, não. E agora? Ah, essa aí dá, né? Só que essa aí é curta. Se quiser levar mesmo, é só arrancar. Arranca esse parafuso ali. Aí o cara tem que ter muito tempo. Não, mas o carrinho não tá pra doação, não. É só as mexericas. Aí eu vou botar a plaquinha aqui. Quem quiser, tá aqui. Passa muito carro aqui. Loguinho, para aqui e pega. Aí, se pegar, depois eu trago mais. E deixa aí. E elas estão docinhas, gente. Até que elas estão bonitas. E fartura. Esse ano deu mexerica demais. Nossa senhora. Tanto que eu já levei pra minha irmã. Tanto que a minha cunhada já levou. E ainda tem muito ainda. Que dia lindo! Tava com saudade já com esse desse dia de solzinho assim pra nós. Vocês são bonitos, hein? Pegou a corrente. Ah, pegou. E já tá começando a sair as flores aqui, ó, dos pés de caju. Olha lá. Esse aqui dá um caju azedo. Nossa, chega junto à boca. Agora eu tô com saudade das mangas. Aquele pé ali, né, amor? Ele dá umas mangas boas, viu? Umas manguinhas rosadas. Nossa senhora, gente.
como se diz. Só o ouro, hein? Que os dias. E a Mel sarou, gente. Graças a Deus, que ela tava com alergia do capim. Deu remedinho pra ela. Né, menina? Simbora, meu povo. Entrando. Agora vamos jogar água aqui na horta, gente. A alface tá bonita. O brócolis também. Você acha que deu uma melhorada nas lagartas aí? Deu. Nós jogamos... Pegamos a cinza, gente, do fogão a lenha. E aí misturamos com água. A gente coou passou, e pôs na bomba e jogou nos pés de brócolis. Pra afastar as lagartas. Aparentemente deu certo. Dá uma conferida nas folhas. Que elas estavam comendo, tá vendo? Aí nós jogamos... Aí funciona tipo um repelente pra elas, que aí elas não botam os ovinhos aqui. E os seis? Nem dá pra ver os seis aqui agora. Quiabo também tá bonito. Couve também, ó. Nossa! Criando tipo aqui, hein? Comendo ração do peixe aí, meu? Deixa eu jogar água aqui, gente. Ainda tem os outros canteiros ainda pra plantar. Bem molhado, né? E a alface tá bonita, gente, olha. A gente já tá consumindo aqui, ó. Levamos pra família também. Levei uma sacolada de alface pra minha irmã, pra minha cunhada. Tem que dividir, né, gente? Fartura. Não, essa daqui tá simplesmente perfeita. Nossa, tá parecendo um buquê. Olha, que linda. O coentro também. Gente, é gratificante demais, né? Nossa senhora, que sensação boa. Cuidar da horta assim, colher os alimentos. Nossa senhora, muito gratificante mesmo. Graças a Deus.
E aí, minha filha? Tá passeando com seus filhos, hora dessa. Vamos pegar a friagem. Tá frio. Tem outra Zezé ali também. Tá cheio de mamães por aqui, viu? Cheio de mamães. Acho bonitinho demais que elas alegram o quintal. Com seus bebês. Olha o tamanzico. Tudo com ele, tá com frio? Né, menina? Tô tudo com frio. Olha o outro ali. Chega tá no sol. Eles estavam presos. Hoje que nós soltamos as angolas. Furdunço. Mais Zezé por ali. Ah, falar nisso, tinha um ninzinho bem ali. Deixa eu ver se elas andam botando ali. Ah, não, não tem não. Tinha um que tava botando bem aqui na forquilha. Colocar comida aqui para as codornas. Oi, Pinto. Será que você é curioso, Pinto? Pinto, ficou sua cara, Pinto. Não mexe nelas, viu? Seis meninozinhos. Pinto, Pinto, desce. Você vai comer minha... Desce. Você vai comer minha... Por favor. Espera aí que eu vou pegar a ração seis, gente. Calma aí, uai. Desespero. E assim que é tudo esperando a comida, né? Que bonitinha. Vocês têm que ficar de cima, todo mundo unido aqui. Pra onde eu vou, vocês vão atrás. Deixa eu fechar aqui, Pinto. Com licença. Tem nada pra você curiar aí. Mas esse menino é curioso, hein? Desce, deixa eu fechar. Anda. Aí, obrigada. Bora pra fora. Vem, dona Mel. Academia pro marido malhar. Ficar bombado. O que você tá fazendo aí, Mini? Bora lá. Tanto que o pé de manga tá bonito, gente. Nossa, mas vai dar manga, viu? Oh, delícia. Pingo sendo pingo. Os gaviões deram sossego por enquanto, hein, gente? Aparentemente, parece que sim. Ah lá, já vão pegar a mexerica. Ô, Glória! Pega aí, gente. Agora eu vou levar mais aí pra estrada.
É lá da granja. O motorista. Lá da granja pega mesmo. Coisa boa, né, gente? Não pode deixar perder. Nossa, que vai alinhar o caminhão. Ah. Olha, por que você não vai pegar? Ah, não, vai alinhar o caminhão. Sim, fica aqui, viu? Tem uma sacolinha. Caminhoneiro não anda sem. E nesse frio, gente, olha aqui. Eles estão dormindo aqui dentro, ó. Coloquei a caminha deles aqui, o paninho. Todo mundo. Bom que aqui é quentinho, né? Esse cômodo, que Deus me livre. Tá frio demais, né, gente? Tem que cuidar dos bichinhos. Aí eles dormem aqui, de boa, quentinho. Né, Pingo? Tava no solzinho aí, né, Bel? Olha o tanto de coquinho aqui, gente. Parti esses coquinhos. Vitória gosto. Tem castanha dentro. É uma delícia. A outra chegando para comer também. E os seis? Vocês estão bonitinhos, hein? Lavar o chiqueiro dos seis, né, seus porcos? Vocês fazem uma bagunça. Só Jesus. Ah, gente, tem... Não, essas galizézinhas são danadinhas, né? Aí tem uma chocando bem aqui. Olha só pra vocês verem onde é bonita. E tem outra ali também. Olha aqui, gente. Ela. Onde que ela resolveu botar? E tem outra ali também. Eu vou lá mostrar pra vocês. Olha aqui, duas branquinhas, escondidinha aqui. E agora é hora de limpar o galinheiro, hein? Nossa, tem Angola lá em cima. Fazendo aí, minha filha. E aí, galera? Olha, que tanto de meninas no ninho. Olha, essa aqui é a primeira postura dela. Ixi, é chata ela. Eu sei quem eu sei. Ah, não. Seja é galinha velha. Deixa eu ver. Erga o botão aí. Ah, não tem nada não. Olha, só as pintadas no ninho. Essa aqui também já é mais velha. Pintado. Cadê? Ah, tá. Tem que ter um em cima ali. Não, tá
tá comendo já. Tá no nível lá. Vocês gostam de cair debaixo, né? Fresquinho. Você fugiu. Esse aqui é pé de jurubeba, gente, ó. Tem as frutinhas aqui, ó. A gente faz conserva, coloca no meio do arroz. Amarga mais que giló. Mas é bom. Pra quem gosta de coisas amargas, é delícia. E aí, bonitão? Três bonitões. Esse aqui tá virando galo agora. Esse aqui já é velho. Você já é velho. Você é rapaz. Vai juntar o esterco, né? Levar pra horta, gente. Deixa curtir. Vocês vão passear mais tarde, porque senão vocês ficam querendo botar no mato. E não vão. Aqui é a mansão dela, gente, onde elas dormem. Dorme todo mundo aqui. Só as angolas mesmo que dormem no pé de manga pra lá. As angolas não acostumaram a dormir na casinha, não. Gente, hoje eu nem fiz almoço, hein? Ontem eu fiz janta e sobrou. Ô, maravilha, viu? Tem aqui uma saladinha, aí eu fiz arroz, tô esquentando ali a panqueca. O ruim agora é que eu tenho que fazer janta, né? Essa é a parte ruim. Aí tô esquentando aqui, gente, ó. Panquecas com queijo, carne moída, hein? Nossa senhora, que delícia. Ai, olha só quem chegou. Os três perus. O que que você tá fazendo dentro da horta aí, minha filha? Agora eles estão mais quietos, gente. Eles não estão saindo mais pra matinha, não. Deixa eu ali abrir ali pra essa angola sair. Como que tu entrou aí, minha filha? Saiu voando, foi fácil. Ah, vocês gostam de milho, né? Pera aí, deixa eu jogar pra vocês. Tão mansinho, gente. Que coisa linda. Pera aí, só um minuto, gente. Aqui, ó. É, gente, ficou os dois machos e essa fêmea. Só. A outra fêmea virou comida pra algum bicho. Olha ali quem tá chegando ali, ó. Os gansos. Também quero. Gente, eles estão muito mansinhos. É caída que ele derrubou. Ó, bora lavar o chiqueiro, né? Seus porcos.
Acabou de derrubar essa vassoura. Jogar água aí. Minha ajudante. Joga água aqui no postinho pra mim. Peraí, já tem um. Bebe água limpinha. Comprar ração pra eles, amor. Tem água pra colocou eles? Colocou comida pros marrecos? Já coloquei, já comeu tudo. É? Cadê ele? Você pegou ele? E esse pão aqui? Ah, o meu também. Ele tá estranho, ele tá tudo seguindo ele, tá querendo ficar nele? Deixa eu ver. Não, na hora que eu voltei, ele tava todo mundo atrás dele. Não, é porque é esse aqui, gente. Ele nasceu. Ele é a mesma idade daquele ali, só que ele nasceu. Que aleijado. Olha aquela ali que linda, aquela cinzinha. Uhum. Com o rabicó intacto. Não, olha esse aqui. Tudo lindo. Que bonitinho. É só esse que nasceu. Nasceu com problema. Esse aqui tem um tupete amarelo. Ah, nem, gente. Que gracinha. Vitória, você dá conta de pegar um marreco? Vitória pegou a bastianinha. Deixa eu ver. Olha o tupete. Tá lacrimejando? Não, normal. Que bocão. É de quando você, não? Que bonita. Minha companheira já tá aqui, gente, ó. Mas você adora ficar aqui, né? Caçando um trem pra comer. Pegar uma vasilha ali pra gente buscar os ovos. E agora vamos fazer aqui a nossa caminhada da tarde, gente. E pegamos a nossa câmera aqui, ó. E vamos instalar ela ali na matinha. Pra ver se a gente consegue capturar a imagem de algum bichinho, hein? E aí a gente viu uma dica de colocar uma vasilha com água, né? Quem sabe assim vai atrair algum bicho. Vamos colocar bem na matinha ali. E agora tá bom de andar, gente? Nossa, Deus. Olha, amor. Tá bem fresquinho agora. Bora lá, hein? Vitória tá aqui. Oi. Animada, Vitória? Amanhã tem prova. Amanhã tem prova. Tá quase entrando de férias, né, Vitória? Graças a Deus. Acho que só tem mais essa semana agora. Não. Não, essa e a outra. Mais essa. Isso. Eu vou esperar aí na outra. Só tem mais duas semanas de aula. Acho e aí? Três, né? Acho que não.
Duas ou três, será? É. E aí descansa. Caminho da roça. Vamos pelo trieiro. Vamos entrar ela pelo outro canto. Ah, lá no canto lá. Por que não vai pela estrada? Cadê o bicho morto? Tem que ter algum lugar ali pra cara, hein? Quase matei a mina aqui. Eu bati meu joelho com o outro. Tá vindo uma moto, vai me cuidar hoje. Tá vindo. Uhum. E a matinha é essa aqui, ó. A mina é tão boba, não é? É. Ah, meu, agora tá esperto. Tem um montão de pezinho de caju aqui, ó. Ó, o pé de baru. Eu passei nesse mato de capim, olha meu olho. Olha o mercado. Essa matinha aqui é bem fechada, hein, galera? Não é, é só aqui na beirinha, só. Não é. Mais pra lá, né? Aí. Não, aqui ninguém vive. Ninguém vive. Ninguém quer comida. O que é até o treino que eu digo? Coloca ali. Coloca ali. Coloca onde a gente colocou aquele dia. Onde? Aqui? Foi aí, né? No lugar? Tem que ser um lugar mais limpo, né? Coloca aqui, virada pra lá, ó. Imagina já que é onça. A onça é meio difícil aqui. Pena mais. Olha aqui, aqui a gente nunca viu onça, não, viu? Oi? Ih, por acaso já apareceu alguma até sentada. Sentadinha, jogou tiripa. Ah, tá. Sim? É. Quer falar aquelas onças marrom com bolinha preta? É, é pequenininha. Ah, tá. E aquelas pretas da grandão, né? Não, aquela não tem aqui, não. Tem só lá na Amazônia, tem. Na Amazônia, tem. Ai, que susto. É nossa sombra ali. Vai sair só a Mini. E o nós? Quer água, Mini? Vê, você tá cansada. Ué, mulher, tá caindo aí? Eu que quero água. Vai, bebe lá na vazia, ó. Dá esse golinho aí. Deixa eu ver se tá... É suja a garrafa, meu bem. É isso aí, galera. É, instalamos aqui a câmera, vamos ver, hein, gente. Deixar aqui uns dois dias aqui, muito longe pra ficar vindo toda hora. Bora voltar. Vamos passando pelo cantinho aqui, ó. Ou vai voltar pela estrada? Vamos voltar pela estrada. Menino! Achamos um pneu aqui, ah, hein? Ele tá novo. Tá novinho, tá? Novinho. Já viu esse aqui? Não. Rapaz, caiu de algum caminhão. É roda o quê? Alguém jogou aqui, não? Radial 175-70-13. Roda 13. Ah, cabe no carro da Sandra. Cabe novinho, olha aqui. Olha só, gente. Deixa eu passar. Vi ele de bobeira aqui. A câmera valeu. É. Mostrar passando. Alguém perdeu. Alguém já foi aqui. E eu achei. Ele não tem nenhum arame arrebentado, não. Tá zero. Tá, ué. Olha, tem até cabelinho ainda. Uhum.
Bem aqui, abandonado. Deve ter caído de algum caminhão. Caiu de carro, olha aqui. Mini. Pois é. O pneu que tira. Mini. E deixa na traseira do carro. Aham. Mini, vem, ó. Bora. Não tem nenhum papo e nenhum corte. Mini. Onde você tava? Onde você tava, menina? Vem, tá vendo o carro. Pega ela aí. Nenhum papo. Então, se eu tiver alguma coisa, ai, que eu não sei. Não, mas ninguém ia jogar um pneu assim, não. Mesmo se ele tivesse alguma coisa. Valeu a viagem, vai, né, gente? Tela. Achamos um pneu zero. Mini. Vamos andar mais, né? Às vezes a gente vai achando mais pneu. As peças de um carro aí. Você deve ter caído de algum caminhão que passou. E caiu. Achou na cagada. É porque era pra ser nosso, entendeu? Nosso não, né? Porque não cabe no nosso. Aí a gente vai dar pra minha cunhada, que cabe no dela, certinho. Mini, venha! E ela tá precisando do pneu. Mini. Foi, caiu do céu. Não, é um caminhão que tá vindo ali. É um caminhão. Então bora entrar. Pintamos a porteira de azul, gente. Olha, ficou bonita. Gente, Mini, tem medo do perigo, não, minha filha. Nossa, vem, ó. Mesmo. Meu Deus. Ela aprende com o pinga. O pingo faz isso. Aí ela acha que corajosa. Que dá conta. Minha filha. Ih, Mel, você não foi, você perdeu. Ela é muito... É muito linda essa menina. Ai, eu não fico atada. As angolas já caminhando para dormir. E é isso, gente. Nós vamos ficando por aqui com esse dia maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar o nosso dia. Grande abraço para todos que assistiram e até o próximo vídeo.